E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Zappa e bem-vindos a mais um vídeo no canal Zacode. Galera, neste vídeo vou mostrar seis novos códigos aí de 2021 para vocês estarem aí usufruindo, beleza? Lembrando, pessoal, que algum deles aí já tá disponível para vocês estar resgatando, né? Para vocês estarem conseguindo aí pegar os itens e outros ainda não. Outros só tem a data ainda, beleza? Mas enfim, galera. Então, vamos lá, né? Hoje, opa, calma aí. Lembrando que nesse vídeo aqui tá tendo sorteio de 300 Robux para você aí que quer ter a chance de estar ganhando 300 Robux, né, seu cabeçudo? E também lembrando que no canal, pessoal, a gente tá fazendo sorteio aqui no canal também. Aí de pets aqui no Adopt Me, também 3 gift cards de 25 dólares aí na Google Play, beleza? Mas enfim, galera. Ó, seguinte, atualização. Quero falar uma coisa pra vocês, que a minha casa aqui tem muitos inscritos também na minha casa. Inclusive, eu vou mudar já já, né, galera? Vou comprar um pouco de Bucks depois com Robux. Então, possivelmente, daqui uns 3 dias aí, vocês vão me ver já com um apartamento. Comprar um apartamento, até ver aqui as minhas casas. Eu só tenho essa casa aqui, que eu também nem jogo nessa conta, mas eu vou comprar um apartamento. Preciso de um apartamento logo, ó, porque essa casa tá ficando bem pequenininha, galera. Tenho muitas ideias pra fazer. E ó, vocês podem ver que tô fazendo até uma ideia aqui, ó. E eu tranquei pros inscritos não verem, ó. Não dá pra ver o que tem ali, não dá pra ver. E aqui também em cima, aqui também eu tranquei, ó. Também tranquei aqui em cima, pra ninguém entrar e pá. E aqui também tá trancado, né? Aqui, ó, dá pra ver alguma coisinha ali, hein, ó. Ó, ó. Dá pra ver que já tem alguma coisinha ali, hein? Mas enfim, galera. É, como eu disse, né? Nesse vídeo a gente vai estar mostrando seis códigos pra vocês. Deixa eu pegar um petzinho pra gente cuidar aqui. Vamos pegar o nosso Shiba de novo aqui, né? Porque o nosso Shiba aqui, cara, é o nosso melhor amigo. Vou pegar o nosso Shibinho aqui. Cadê o nosso Shiba? Aqui. Beleza, pegamos o Shiba aqui. E pessoal, ó, deixa eu colocar o Shiba no carrinho. Beleza. E pessoal, seguinte. Como eu falei pra vocês, a gente tá fazendo sorteio de 300 Robux neste vídeo. E como é que faz pra participar, Zapa? Seguinte, galera, para você participar do sorteio de 300 Robux aqui neste vídeo, você, pessoal, tem que completar todas as regrinhas que estão aí embaixo na descrição, beleza? Quando você completar todas as regrinhas que estão tá na descrição, você já vai estar automaticamente participando aí, né, do nosso queridíssimo, magnífico, estupendo sorteio de outros 200 Robux, beleza? E ó, seguinte. Lembrando que o resultado do sorteio sempre tá saindo um dia depois lá no meu Instagram. Então o sorteio de hoje vai estar saindo amanhã no meu Instagram, somente pros seguidores, né? Lembrando isso, beleza? Somente pros seguidores. Somente quem me segue consegue ver os meus stories. Demorou? E é isso aí. E pessoal, tô com uma dúvida aqui. Não sei se vocês me apoiam fazer isso. O que vocês acham aí de futuramente eu tá transformando aquele Instagram lá no meu Instagram pessoal, pessoal? Não sei, hein? Por que eu tô falando isso, pessoal? Porque é o seguinte. Como eu disse lá no canal Zapinha, se o nosso canal Zapinha, pessoal, chegasse a 50 mil inscritos, né? Neste ano ainda, né? Até pelo menos os mês 6, mês 5, por aí. Eu iria estar mostrando o meu rosto, né? Alguns de vocês já sabem meu rosto, mas outros não. Então eu iria estar mostrando meu rosto pra vocês. Não sei, né? Depende. Se vocês quiserem, né? Está. Realmente vendo meu rosto? Sabe quem sou eu? Então vamos lá, pessoal, no primeiro link da descrição, que é o canal Zapinha. E, cara, me ajuda a chegar a 50k lá, beleza? 50 mil inscritos. A gente consegue, porque por dia a gente tá pegando uns 300 inscritos, 200 e poucos inscritos. Então, em 10 dias a gente consegue 3 mil, em um mês a gente consegue 10 mil. E é isso aí, por aí vai, beleza? Lembrando também, pessoal, que a gente tá fazendo sorteio aqui neste canal. De 300 Robux. A gente tá fazendo sorteio neste canal e no outro, no caso, né? A gente tá fazendo sorteio, pessoal, todo vídeo aí de 300 Robux. Todo vídeo de todos os canais, dos dois canais, no caso, a gente tá fazendo sorteio. A gente faz 10 vídeos por dia, pessoal. Então são 10 chances de vocês ganharem 300 Robux por dia, beleza? Por dia. Olha que insano. Então, cara, já faz o seguinte: vai na descrição, vê os requisitos que tem pra. Pra você estar tá participando do sorteio, beleza? E uma das regrinhas, pessoal, que tem para você estar tá participando é você aí estar tá realizando, né, pessoal, o desafio dos 5 segundinhos. Eu vou estar tá fazendo um desafio com vocês agora.
E é o seguinte, galera, vou estar fazendo de novo, né, pra quem aí não conseguiu a primeira vez. E é o seguinte, vamos lá. O desafio, basta você se inscrever e deixar o like em 5 segundos. Basicamente é isso, beleza? Só que dessa vez vocês vão utilizar apenas o dedão da mão, beleza? Então, utilizando apenas o dedão da mão, vocês vão ter que se inscrever e dar like aí no vídeo. Então, vamos lá. O desafio começa aí. 3, 2, 1. E valendo! 1, 2, 3, 4, 5. Acabou! Bom, pessoal, acabou. Se você conseguiu, lembra de estar comentando aí embaixo a palavrinha "eu consegui", beleza? Pra mim tá te dando um super coraçãozinho. E também aí pra mim tá te deixando aí na lista do sorteio de 300 Robux. Demorou? Mas enfim, galera. Seguinte, lembrando também que sai amanhã no meu Instagram o resultado, beleza? Sai de manhã lá no meu Instagram. E é o seguinte, galera. Vamos relembrar aí também que a gente tá fazendo sorteio aqui nesse canal, Usa Code, de pets e gift cards. Como funciona? A gente vai estar fazendo dia 11 o sorteio e é o seguinte... A gente tá trabalhando com metas. Como assim com metas, Apinha? Se a gente atingisse aí 1.500 inscritos, eu ia estar sorteando antes do dia 11. Beleza? Antes do dia 11, se a gente atingisse aí 1.500 inscritos, eu ia estar sorteando aí pra vocês um Shadow Dragon. Se a gente alcançasse 3.000 inscritos, ia ser mais um Shadow Dragon. Então iria ser 2 Shadow Dragon, no caso. E antes do dia 10, se a gente conseguisse 5.000 inscritos, que é uma grande quantidade de inscritos, eu iria estar sorteando pra vocês aí um Frost Dragon, 2 Shadow Dragons e 3 gift cards de $25. Então, se você quer tentar aí, né, participar desse sorteio, é só se inscrever. Lembrando que é só ser inscrito pra participar do sorteio. A gente vai estar fazendo em live o sorteio dia 11, beleza? E também é o seguinte, ó. Pra gente estar conseguindo aí sortear o Frost Dragon e 3 gift cards, divulga o canal pro seu melhor amigo, beleza? É um desafio que eu faço pra você. Divulga seu canal, o meu canal, né? Esse vídeo aqui, pro seu melhor amigo, pra ele ver aí e tá participando também desse sorteio. Você pode estar gastando, pessoal, os $25, que são os 3 gift cards, cada gift card é $25. Você pode estar gastando aí, comprando Robux, comprando diamante no Free Fire, e se vocês quiserem, pessoal, no Brawl Stars, mas enfim, né? Agora eu vou falar o código pra vocês aqui, pessoal, ó. Vocês vão estar resgatando no roblox.com/promocodes. Beleza? Eu vou estar falando dos primeiros códigos que tá, porque dá pra resgatar agora, beleza? Então, o primeiro, pessoal, é o Roblox TikTok, que liberou aí no dia 1º deste ano. Roblox TikTok. Também temos o Behold 2020. Beleza? Behold 2020. Agora, esses aqui, pessoal, não tá sendo possível resgatar ainda, somente depois do dia 10, que é o New Year 2021. O Spider Special 2021. Beleza? Também temos aí, pessoal, o Roblox Special 2021, Roblox New Year 2021, beleza? Então, pessoal, são esses códigos que a gente tem aí, galera, beleza? Esses últimos que eu falei é só depois do dia 10, que vai estar dando pra resgatar, mas enfim, né, pessoal? Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Roberto, tchau, valeu e tchau, galera. Fui!